Party, party! Landing! Load! Eight! Five! Pessoas seduzidas pelas imagens da indústria do tabaco e álcool, necessitando da embriaguez para estarem felizes. Sinto que elas não estão livres. Na verdade, sentem medo. Não entendo por que consomem esses produtos, sendo que eles matam. Através das grades, a vida enjaulada por barras de ferro. Animais que não têm aonde ir e pressentem a morte chegar. Sinta a tristeza em seus silêncios por não terem como defender-se. Entendo suas reações nos olhares que dizem mais que palavras. Sinto a frieza queimar nossos corações. Sinto a tristeza afetar nossas almas. Sinto a frieza queimar nossos corações. Sinto a tristeza afetar nossas almas. Sinto a frieza queimar nossos corações. Sinto a tristeza afetar nossas almas. Sinto a frieza queimar nossos corações. Sinto a tristeza afetar nossas almas. Sinta a frieza queimar nos corações. Sinta a tristeza afetar nossas almas. Sabe? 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 Governamental voltada ao progresso, pessoas morrem por não ter emprego e moradia. A cada bomba construída para ser usada em guerras, aumenta ainda mais a discórdia, gerando conflito entre nações. A cada avanço tecnológico, aumenta ainda mais o desemprego, crescendo a ignorância e trocando homens por máquinas, fazendo deles peças descartáveis. A cada avanço científico, centenas de espécies são mortas como cobaias pelo homem, na tentativa de curar doenças que ele próprio criou. A cada animal que matamos, centenas de outros morrem por serem atingidos indiretamente pela destruição do ecossistema. A cada fazenda improdutiva não desapropriada pelo governo, trabalhadores rurais sofrem por não possuírem terra para poderem trabalhar. A cada ocupação de terra,
Trabalhadores rurais são atacados pelas milícias mantidas pelas oligarquias rurais, que muitas vezes resultam em mortes. A cada triunfo de nossa nação, pessoas se confrontam em desespero na tentativa de estarem vivas no dia seguinte. A cada momento que passa, percebo que estamos vivos e devemos guerrear para desarmar a ganância que corrói o mundo. Não! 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 The Cyber! Simon! The Simon! The Simon!